pampa ao mar, da serra ao planalto médio vai ecoar o canto de um quero, quero. Nesse lugar a gente já plantou semente e fez brotar a força de seguir em frente. Rio Grande do Sul, do Brasil, do mundo, vamos contar su governador. Rio Grande do Sul, do Brasil, do mundo, vamos contar su governador. Há 4 anos, o Rio Grande decidiu mudar a sua história. Tarso propôs recolocar o Rio Grande no caminho do crescimento, do desenvolvimento e da inclusão social. Tarso propôs que o Rio Grande voltasse a ficar de frente para o Brasil. Porque o Tarso é um baita governador, ele tem propostas, ele tem coerência, ele tem capacidade de governar o nosso estado. O governador do diálogo, da participação, da renegociação da dívida, do passe livre para os estudantes. É por isso que no dia 26 eu voto Tarso e voto Dilma. O caminho para isso foi uma parceria forte com a presidenta Dilma. E hoje o Rio Grande está melhor que o Rio Grande do passado. Somos o estado que mais cresce no país e que tem o menor índice de desemprego. Tarso investiu mais em saúde, recuperou a qualidade da educação, melhorou o salário de professores e policiais. Quem está na área da segurança, quem conhece, quem trabalha, quem atua, sabe o quanto ele investiu, o quanto ele valorizou o policial e ainda vai fazer mais. Sou professora da rede estadual. Dia 26, conto com teu voto. Vote 13, Tarso. Meu voto é a continuação da mudança. Eu voto Tarso. Pelo futuro da minha filha, é Tarso outra vez. Os primeiros anos foram o tempo do plantio e Tarso mostrou que sabe fazer, sabe o caminho. Agora que estamos colhendo os resultados, sabemos que o melhor está por vir. É hora do Rio Grande avançar. É hora do Rio Grande seguir em frente. Voto Tarso, voto Dilma para o Brasil continuar melhorando e o Rio Grande não parar de crescer. Rio Grande, depois de muito tempo, encontrou seu caminho. Eu acredito que nós não podemos retroceder nesse momento. Continuamos como estamos indo agora, com Tarso como governador e Dilma como nossa presidenta. Vote naquele que faz, naquele que já fez e vai continuar fazendo. No primeiro governo de Lula, o Brasil encontrou um novo caminho. Tarso, em 4 anos, começou a mudar o Rio Grande. Mas foi no segundo mandato que Lula completou a sua obra e mudou o Brasil. Agora, vamos fazer o mesmo no nosso estado. Não se mudam problemas de tanto tempo em apenas 4 anos. Reeleger Tarso é o caminho seguro para completarmos nossa grande mudança. É o que está em jogo. Não é a disputa do Tarso com o Sartori. Não é a disputa da Dilma com a S. Não é a disputa entre duas pessoas. É a disputa entre duas propostas de Estado e do país. O que é que nós queremos para o Rio Grande do Sul? E o que é que nós queremos para o Brasil? Junto com a presidenta Dilma, estabelecemos aqui um conjunto de ações de investimentos de infraestrutura e de programas sociais. Estamos construindo um governo que está mudando o Rio Grande do Sul. E trouxemos para cá mais de 10 de empresas que geraram empregos em todos os recantos do estado. E hoje o Rio Grande é o menor desemprego em 24 anos na história econômica do nosso estado. Viva o Rio Grande! Viva o Brasil! Viva a presidenta Dilma! Viva Lula! Vamos ao Grande e vitória! Vitória e vitória! Eu vou de 13, eu vou de Tarso, porque eu voto em quem acredita na educação e quem respeita os professores acima de tudo. Eu confio muito no Tarso, por isso eu voto nele. Dia 26 é 13. Domingo eu vou de Tarso, 13. Eu vou de Tarso, eu vou de Dilma, é 13. Quem é Tarso, vota Dilma. Quem é Dilma, vota Tarso. Dilma está vencendo as eleições. Na última semana, sua campanha tomou conta do país. Ela continuará governando o Brasil. É hora de confirmar essa parceria
que está fazendo bem para o Brasil e para o Rio Grande. Vamos, Rio Grande, vamos em frente, vamos em frente, Rio Grande. Vai ser agora. Vamos com Tarso, é o que a gente sente. Rio Grande, vamos em frente. Vamos com Tarso, com toda a nossa gente. Rio Grande, vamos em frente. Vamos com Tarso, é o que a gente sente. Rio Grande, vamos em frente. Rio Grande do Sul, hoje é diferente do Rio Grande do Sul do passado. O primeiro governo que criou condições para investir aqui foi o governo do Tarso Genro. Quem é Tarso, vota Dilma. Quem é Dilma, vota Tarso. Hoje eu quero, em primeiro lugar, agradecer a todos os que acompanharam o nosso programa, ou que estiveram conosco em nossas atividades. Cada sorriso, cada abraço que recebemos, nos deram força para seguir nessa caminhada. Agora o seu voto decide o futuro do Rio Grande. Decide se teremos mais ou menos desenvolvimento, se a qualidade dos serviços públicos irá melhorar ou retroceder, se os programas sociais terão ou não continuidade. Avaliando o que fizemos nesse primeiro mandato, você pode decidir com a segurança de saber os rumos que vamos seguir. Você não estará dando um salto no escuro. Tenho consciência de que não resolvemos tudo, mas também tenho a tranquilidade para dizer que nenhum outro governo avançou tanto em somente 4 anos. Por isso, tenho convicção que a grande mudança que o Rio Grande precisa é essa experiência que ele ainda não teve. Dar mais 4 anos para que um governo complete a sua obra. Eu acredito no Rio Grande, nas riquezas da nossa terra, na força da nossa gente, a nossa história. E o nosso destino é ser exemplo de defesa da liberdade, de construção da igualdade e de valorização da humanidade. O meu sonho é fazer com que as imensas riquezas desse estado levem a cada vez mais justiça, bem-estar para as famílias e uma vida melhor para todos. Obrigado, Rio Grande. Obrigado, gaúchos e gaúchas. Vamos em frente. Carta aos gaúchos. Há 4 anos, assumi com todos os gaúchos o compromisso de trabalhar para mudar o Rio Grande. Foi um árduo caminho. Em muitas áreas tivemos que partir do zero. Mas sabíamos que a vocação do gaúcho não é a de se abater ou de se conformar. A gente não se conforma. Porque cada gaúcha e cada gaúcho é protagonista de sua vida e da história coletiva que escrevemos juntos. Ninguém disse que seria fácil. Iniciamos então uma longa caminhada que está rendendo frutos. Agora, eu quero renovar o compromisso de trabalhar ainda mais para atender cada vez melhor as pessoas. Para que o desenvolvimento que construímos juntos tenha a marca da igualdade. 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 Vamos apoiar os agricultores. Os operários para que tenham mais oportunidade de emprego. Vamos valorizar o trabalho dos que cuidam da vida e da saúde das pessoas. Dos professores que promovem a cada dia a construção do amanhã. Dos agentes que protegem a vida dos outros como se fosse a sua própria vida. Os que com sua imaginação preservam a memória e produzem cultura. Vamos amparar os que mais precisam até que possam reorganizar suas vidas e caminhar com as próprias pernas. Por isso, renovamos o compromisso de trabalhar muito. Para colocar o Rio Grande no lugar que ele merece estar. Sabemos que há muito chão para percorrer. Mas o importante é que estamos no caminho certo e esforço não faltará. O que foi feito nesses 4 anos me autoriza a renovar os compromissos e propor aos gaúchos novos desafios. Com a força da nossa capacidade de trabalho, ouvindo a opinião de todos e somando as virtudes de cada gaúcho e de cada gaúcha.